Como obter cidadania italiana em poucos meses? Felizmente, hoje em dia, existe a possibilidade de realizar o processo da dupla cidadania italiana em um curto período de tempo e seguindo por um caminho seguro, longe de complicações. Ter a cidadania italiana é um privilégio. É um direito que todo descendente de italiano possui. Mas sabemos que nem sempre o processo de reconhecimento é rápido, principalmente se for realizado no Brasil, onde a fila de espera está cada dia maior e o tempo estimado pode passar de 10 anos. Isso se dá graças à quantidade de descendentes de italianos que moram no Brasil e também porque a Itália não impõe um limite de geração. Ou seja, mesmo que o antepassado italiano seja, por exemplo, o seu trisavô, ainda assim é possível obter a cidadania italiana. Já na Itália, a estimativa é de apenas alguns meses. Dependendo da cidade, muitas pessoas concluem em até 3 meses. Na Itália, há milhares de locais para realizar o processo, enquanto no Brasil são apenas 5 consulados e a Embaixada de Brasília. Há uma grande diferença entre o Brasil e a Itália, não é mesmo? Então, economizar por um certo tempo e ir para a Itália fazer o processo é a solução para quem não pode perder tanto tempo esperando. Aguardar por mais de 10 anos para reconhecer um direito não é conveniente. São muitos anos que poderiam ser aproveitados com um passaporte italiano em mãos. E também, em 10 anos, muitas leis podem ser alteradas, os sonhos podem mudar e muitas oportunidades podem ser perdidas. Nada melhor que terminar o processo rapidamente e poder usufruir da cidadania italiana antes que seja ainda mais difícil de obter o reconhecimento. Veja através do passo a passo que disponibilizamos abaixo todos os detalhes sobre a cidadania italiana e como fazer do tempo o seu aliado nessa conquista. Clique no link da descrição desse vídeo e receba o seu passo a passo gratuitamente.